Teco, hein, Teco? Essa é antiga, hein? Nossa, moleque! Eu sou o Thiago Reis e quem quer ganhar o Sky Runner? Eu quero! Vai, que da hora! Rapaz! Nossa, mano! Quer, James? Quem quer ganhar isso aqui? Eu queria ver o outro ganhar pra subir isso aí. Quer ver escorregar numa água aí? Camarada, fala que você já andou com um negócio dele. Não, difícil. Quem quer ganhar um negócio desse aqui? Quer, Marcos? Quer dar pra subir, ó? Opa! Opa! Isso aqui. Vamos lá então, galera, é o seguinte. A gente vai fazer um esconde-esconde aqui agora. E eu vou esconder esse Skyrunner. Quem achar, vai ficar com ele. Mas a bomba. Isso aqui é legal. Um lugar bom. Um lugar diferente, eu vou juntar o máximo de pessoas que a gente conseguir. Bora, Zé. Bora. Bom, galera, é o seguinte, eu reuni todo mundo quase que tá na casa. E praticamente isso aqui é um brinquedo que todo mundo vê e fica assim, ó. Nossa, será que é legal? Um mortalzinho pra vocês então, hein? Não, eu não tenho coragem. Ah, eu achei que você ia. Se tivesse... É o seguinte, quem vai estar dando esse presente pra vocês é a Blaze, que é a nossa patrocinadora oficial do canal, que é apenas pra maior de 18 anos. E eu quero, de alguma forma, mostrar pra vocês como que a plataforma funciona. Então, editor, bota aí! E é assim que funciona a plataforma da Blaze. Para tudo, rapaziada, parei o vídeo pra falar pra vocês sobre a Blaze, que inclusive está patrocinando esse vídeo e fazendo com que esses vídeos incríveis aconteça tanto na minha vida como na vida de vocês e como na vida das pessoas que a gente tenta ajudar ou que a gente está passando, né, de alguma forma. É o seguinte, a Blaze é uma plataforma só para maior de 18 anos, ou seja, a gente aqui do outro lado pede para que você realmente só utilize aquela graninha que não vai te fazer falta, beleza? É um cassino online para você se divertir, tá bom? Tem um novo modo que chegou agora que se chama Tower, tá bom? Que tá aqui bem aqui, lembrando a você ainda que existem os novos, né? Os outros modos, como Crash, Double, Mines, Dice, Plinko, Limbo, e chegou esse aqui agora. Como que esse modo aqui funciona? Você vai colocar o valor que você quiser, tá bom? Eu vou colocar aqui agora um valor... Eu nunca coloquei um valor desse, hein? Vamos arriscar? Vou colocar um valor alto, tá? Vou colocar 200 reais. E aqui você pode escolher se você quer médio, fácil, difícil... O jeito que você quiser. Quanto maior dificuldade, maior é o seu lucro sobre a vitória, tá bom? Então, como é duzentão, né? Vou facilitar aqui pra mim. Vou não faço, tá bom? Ó, galera, como que funciona esse modo aqui, ó? Cliquei aqui, ó lá. Isso não pode acontecer, tá? Você não pode retirar nenhuma caveirinha, tá? Então, ó, cliquei aqui em começar. Você vem, ó. Ó lá, não pode retirar. Ó, tá vendo? Acertou a caveirinha, perdeu. A ideia é você tentar chegar até o topo. Se você conseguir fazer isso, meu amigo, ó... Mas você também consegue retirar antes, tá vendo? Ó, lá. Pagou, tá vendo? Então eu consigo retirar antes. Mas vamos lá, vou mostrar pra vocês que tem como chegar até o topo, tá? Ó, beleza, tá tudo aqui. Olha, tá vendo? Ó, é o caminho. Ó, não é aqui. Vamos começar aqui de novo. Caraca, mano, tava tudo aqui do lado. Olha, olha, olha. Cheguei! Não venha me tirar que eu não cheguei. Agora, olha, toda vez que chega aqui é muito legal, molecada. Porque agora, se eu for pra cá, pode ser que eu ganhe. Se eu for no meio, pode ser que eu ganhe. Se eu for aqui pro lado, pode ser que eu ganhe. Mas pode ser que qualquer um desses aqui também eu não ganhe nada. Então eu nunca coloquei 200 reais. Então, Deus, se for da sua vontade... Agora eu fiquei chateado, hein? Nossa senhora, como eu fiquei chateado agora. Ai, que eu cheguei até o topo! E ó, cheguei no topo de novo, moleque! Ai, cara, 2.486. Eu tava com 5 mil, fui pra quanto? Pra 6.077, galera. Agora vamos fazer o seguinte, meu parceiro. Então aqui, pesou meu bolso, hein? Mas ó, vamos lá. Colocar 100zinho. Vamos de novo. Gostei desse jeito aqui, hein, galera? Subir no meio de lateral assim, ó. Eu não tinha feito assim ainda. Ó, tá vendo? Porque, ó, tem infinitas possibilidades. Eu poderia ter ido 4, 2, 3, 1. Tudo reto. Poderia 1, 4, 2, 2, 2, 2. Então, assim, tem muito, tipo, muita forma de você ganhar, tá vendo? Mas também tem como perder. É 50%, né? De ganhar e de perder. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Ô, louco! Mas parece que os 50% tá só pra perder. Ó, vamos lá. Não, calma, galera. Não pode apavorar. Ó. É agora.
E agora, moleque? Ah, moleque, mais uma! Vou falar que não foi cagada! De 5 mil que eu tinha, eu abaixei esse valor. Lembra que eu falo que às vezes tem que perder um pouquinho pra poder ganhar? Vamos tentar mais uma, pra não falar que foi cagada. Vamos de novo. Ai! Eu só tenho reto. Mentira, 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 mentira que eu copiei de novo, moleque. Toma mais 1.200 e olha pra quanto que a gente foi. 7.463, no mercado de 5 mil, fui pra 7.463, beleza? Então não perde tempo, lembrando você aí do outro lado que utilizar meu código BLAZETIAGO, eu vou estar dobrando o seu valor em até R$1.000 e pra você poder fazer um depósito, clica aqui em depósito, escolha o melhor método de pagamento. Porém, o Pix é o mais recomendado, que cai na hora, tá bom? Tem transferências, boleto, Bitcoin, cartão de crédito, né? Do jeito que você achar melhor aí, tá bom? E lembrando também que agora a Blaze está com suporte 24 horas para tirar suas dúvidas, conversar com vocês, se vocês tiverem qualquer tipo de problema aí, tá bom? Então é isso, galera. Bora voltar pro vídeo e vamos ver o que, que vai acontecer. Beleza, então vamos lá. Isso aqui, ó. Tá vendo isso aqui? Isso aqui, quando vocês verem isso aqui brilhando, é porque vocês acharam. Vai valer a casa. De cima até aqui, ó. Não vai valer pra lá. Não. Só aqui. Legal. Pode ir nos quartos que tem aqui fora, dentro da de onde tiver. Fechou. Então sobe todo mundo lá em cima, 2 minutinhos pode descer. Se tiver apagado, não vale mais também. Não, se tiver apagado, que acabou. Beleza, mercado? Então é o seguinte, a gente vai esconder e eu vou dar isso aqui de presente. Ó, eu e a Blaze. Isso aqui, pra quem não sabe, é um Skyrunner. Eu tive isso aqui por muito tempo. Cara, eu fiz muito vídeo, eu fui até no Burger King com esse negócio, Deco. É uma parada legal, ó. Tá parada ali. Eu falei, por que que eu e a Blaze não dá de presente pra alguém? Deco, vai lá filmar todo mundo subindo, que é o seguinte, eu vou esconder isso aqui agora. Nem os meus sonhos vai saber onde vai estar. Pra poder ter adrenalina, tá bom? Fechou. Vai lá, sobe lá. Vamos lá, rapaziada. O Thiago vai dar largada, hein? Grita aí, Thiago! Em 5, 3, vamos, molecada! Vou tá pra lá. Um grande abraço. Quero ver quem vai ganhar o Skyrunner. Tá difícil? Não, tá legal. Mete o pé. Algo amarelo ali. Esse vai aqui dentro é nosso. Lembrando que só vale aqui na casa, hein? E a dica? Mas tem gente aqui que tá quente. Ah, ele deixou nós aqui! Ah, não! Ah, não! Eu não tô participando! Por quê? Eu tô entendendo, eu tô no 12 segundos depois... Achei! Achou! Quem que tava do meu lado? O Gui! O Gui bateu a mão, velho! Mentira, mano. Você achou? Eu deixei acesa. Aqui bateu a mão. Aqui, né? Já acharam, fi? Achava. O cara trancou. Tava escondido. Ai! Renan, vem cá. Já que você é um ganhador, pai, faz pelo justo. E aí, bem no atleta, hein? Nunca deu tão certo. Nunca deu tão certo de ser um... De perna longa. Andei de bicicleta de Skyrunner. Andei, não sei, né, Thiago? Lembro, Renan, não. Vai me derrubar Renan, no teu vídeo. Bota aí, Renan. 12 segundos depois. Pô, como ganhador, ganhou o presente, nada mais justo que ele. Andar sozinho? Andar, mano. Ele já tentou uma vez, ele já andou uma vez, há muito tempo atrás. Lembra, se for cair, cai e se joga pra frente. Nossa, é muito estranho, mano. É muito pesado difícil. Pra cacete. Mas depois que pega o jeito, já era. Vira mortal, não. Opa, é porque tá moeado. Vira mortal, vira mortal. O cara é atleta, filho, isso aí não é nada. É Benex. Ah, eu vou dar um carrinho. Eu vou dar um carrinho. Eu vou dar um carrinho, filho. Oh, pulando é melhor, Thiago. Pulando? É. Mas é. Então, esse deck aqui eu paro então, lá embaixo. Pula aqui, então, pula aqui, velho. Pula aqui. Mano, olha que engraçado. Pula aí. Ô, o bicho jogou água. Olha, tem atestado aqui tudo. Vai devagar, mano. Cara, ele fez quase um espacate. Vai devagar. Não tem como levantar assim, não. Qual que tem? Tem sim. Tá doido, tá doido. Vira o joelhinho.
Ó. Não tem como não. Vai virar de costa. Vai. Tem que secar a sola, tá liso. Isso, aqui. Assim, ó. Pera. Agora eu vou te apoiar. Vai. Meu Deus do céu. Devagar! Não é, é você ali, ó. Representão, hein? Flexiona essa perna, deixa a perna mais forte. Ele flexiona a perna. Ai, eu tava vendo o dedo. Parece que o joelho vai, né? Desce eu, que jeito. Pô, que bagulho engraçado. O negócio velho. Tem que andar pulando, se andar normal não é, morre. Pulando é mais legal, ele tá um pouco solto mesmo. Então corre, né? Corre, vai ver. Vai corre na grama aqui, ó. Ali, ó. Na graminha. Na grama, vai. Nossa, achei que... Nossa, achei... Cara! Parecia que as meias de salto. Que vai cair, né, velho? Bom, Renan, é seu. Treina. Cara, é um brinquedo legal, top, tá ligado? Eu lembro que na época, cara, eu usava isso aí todo dia, eu mano. Eu andava melhor. Hã? Tá ficando velho, né? Ah, editor, acho que o dia mais legal que eu usei, acho que foi quando eu fui do Burger King mesmo. Você pulou na piscina aqui, você lembra? Pulei, é verdade. Eu pulei no mesmo dia pulando na piscina aqui. É verdade, eu fiz um vídeo pulando na piscina mesmo, deu medo, hein? Bota aí esse vídeo então, mostra aí pra galera como que foi, bota aí, ó. Vamos. Vai, Thiago, cabe. Ai, subiado. Nada pra trás, nada pra trás. Você me levantou. Nada pra trás. Você me levantou. Cadê a perna de pau? Corre um pouquinho. Vocês viram aí, galera? Vocês têm noção, foi lá na primeira casa. Então, ó, faz anos que eu tenho isso aqui, tá bom? Então, ó, obrigado mesmo a Blaze por ter ajudado a gente entregar esse presente, ter dado esse presente. Não é um presente barato, tá ligado? E não acho ele fácil pra comprar. Eu achava até que eu comprei usado isso aqui. Eu achava que isso aqui era um pego, a maior que usou um plástico, mano. Um plástico muito resistente esse negócio aqui, ó. É, mano, é massa. Não, pra é pesado, mano. É. E outra, tem um campeonato disso aqui. Os caras viram mortal e bagulho louco. Não, é um brinquedo muito massa. Fechou? Top, galera. Então é isso. Vou deixando o vídeo por aqui se você gostou. Deixa o like. Tamo junto. Valeu, é nóis e...